Tá a corrente aqui, viu? Vou travar esse bicho aqui. Falando comigo, tanto faz. Vocês foram pela pista, eu subi.
comida do meu nojo. Rapaz, eu tô com água no cambé. Qualquer estrada que eu pegar à esquerda, eu chego em casa.
Olha os ambos ali só brincando. Um buraco é maluco, né? É, a fuganha nisso aí. Com for. Quer uma aguinha de coco? Quer água de coco? Quero não. Quer não? Certeza? Thank you.